Sejam bem-vindos a mais um episódio do Catequese Ilustrada. Eu sou o Fábio Fernandes, católico leigo, e hoje vamos falar da União Hipostática de Cristo. Duas naturezas juntas. Primeiro, precisamos entender qual é a natureza de Jesus. Jesus não é um avatar, é de uma realidade e manipula a outra. Também não é um híbrido, metade Deus e metade humano, como inúmeros exemplos da mitologia grega. Jesus não é um mutante que nasceu humano e se divinizou, evoluiu. Jesus é 100% Deus e 100% homem, igual a nós em tudo, exceto no pecado. A heresia de diminuir a natureza de Jesus começou lá atrás, com Ário, por volta do século III. O arianismo basicamente pensava Jesus como a criatura mais perfeita do Pai, mas não era Deus. Achou errado, otário! A treta foi tanto que a igreja precisou convocar o Concílio de Nicéia. Nessa reunião, declararam a ideia errada de Ário como herética e publicaram aquele credo grandão, o credo niceno-constantinopolitano, que em cada estrofe combate alguma dúvida de fé, como um anticorpo combate um vírus. Se ser herege é escolher negar uma verdade de fé, sendo cristão, e por opção escolher excluir uma ou várias verdades de fé, hoje em dia vemos que muitos pensam errado por falta de conhecimento, e por isso conhecer a nossa fé católica é fundamental. Vivemos em tempos difíceis para a fé, muitas informações erradas, opiniões equivocadas e mentiras destrutivas querem ficar no lugar da verdadeira verdade, Jesus Cristo. Jesus, sendo o Verbo encarnado, tem em sua natureza duas realidades, a divina e a humana. Não é 50% Deus, nem 50% humano. Jesus não é um semideus. Jesus é Deus com D maiúsculo e também é homem com H maiúsculo também. Nunca na história da humanidade algo assim aconteceu, e nem a mente humana conseguiria articular ou pensar algo assim tão poético. O mistério da encarnação que celebramos no Natal, e não simplesmente o aniversário de Jesus, é essa verdade, também com V maiúsculo. Jesus também não é uma amálgama, a mistura estranha de duas naturezas. Jesus é a união sem confusão e a distinção sem separação. Jesus é a fusão dessas duas realidades, tal como é um casamento. O casamento da humanidade com Deus, da natureza natural com a natureza sobrenatural. Podemos pensar até o exemplo do vídeo, esse mesmo que você assiste, por exemplo. Ele tem duas naturezas, a do áudio e a do visual. Uma que você vê e a outra que você ouve. Daí o termo audiovisual. Não seria possível pensar em um som vermelho, justamente porque a natureza do som é audível e o vermelho, como cor, é uma realidade visível. Existem, então, abismos entre essas realidades sensoriais, certo? Daí vem o mais bonito. Jesus é o sumo pontífice, a ponte abismal entre a realidade humana e a realidade divina. A realidade humana nunca poderia alcançar a realidade divina, nem por mérito, nem por esforço, só pela graça, que é Jesus, Verbo eterno encarnado, como no Catecismo da Igreja Católica nos ensina, no parágrafo 470, uma vez que na união misteriosa da encarnação, a natureza humana foi assumida, não aniquilada. Assim, a união hipostática de Cristo, termo técnico da teologia, é algo extremamente rico e belo, um tesouro que muitos têm deixado de lado. Jesus é Deus e assumiu também toda a realidade humana, inclusive ficar cansado, doente, com fome, sofrer,
Jesus é em si o maior ato ilógico, porque é o infinito e quis se reconhecer no finito, onde é toda a força, e quis se encontrar na fraqueza, onde é a luz, e se abaixou no que era trevas, onde a perfeição quis se fazer na imperfeição. O tudo se fez nada, para que os nada aqui pudesse nele começassem a ser alguma coisa. Não se esqueçam de curtir esse vídeo, multiplicar esse conteúdo com seus amigos e se inscrever neste canal para mais vídeos que colocam teologia e cultura juntas.